Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nous sommes le mercredi et aujourd'hui nous allons voir un peu sur la grammaire française. Bon dia à toutes et à tous, j'espère que vous estejam muito bem. Et aujourd'hui nous allons réviser un peu de la grammaire française. Aujourd'hui nous allons parler de genre d'un nom. Qu'est-ce que c'est un genre d'un nom? Pour la gente en portugais, seria o gênero grammatical. Ok? Qu'est-ce que c'est le genre d'un nom? La différence des autres langues, le français n'a que deux genres, le masculin et le féminin, pas de neutre, ok? Les genres sont indiqués dans le dictionnaire par les abréviations M pour masculin, F pour le féminin. Bien souvent, on peut le reconnaître le genre d'un nom à sa terminaison qu'on appelle suffixe, mais on ne dit pas souvent suffixe, mais terminaison. Mais pour connaître les genres d'un nom, des noms, le mieux est toujours les apprendre avec les articles. Ok? O que que é um gênero gramatical? O gênero de um nome. A diferença de todas as outras línguas, o francês não tem somente dois gêneros, masculino e feminino, como em português. O masculino e o feminino, eles são indicado em alguns dicionários com as abreviações M para masculino, F para feminino. Muitas vezes podemos reconhecer os gêneros gramaticais por suas desinências, as suas terminações, que nós chamamos de sufixo, ok? Em francês a gente chama de terminação. Porém, para conhecer o gênero gramatical de um nome, a melhor maneira que temos é de conhecer e aprender com seus artigos definidos, indefinidos e possessivos. E isso nós vamos ver na aula de hoje. Vamos aprender alguns artigos definido, indefinido e possessivo, demonstrativo, e como podemos conhecer se é masculino ou feminino em francês. Através de um nome, eu sei que ele é masculino, eu vou colocar le na frente, ou sou, ou sete na frente, ou se ele é feminino, lá na frente, ou le poli pluriel, para o pro plural. Então, isso nós vamos ver juntos, ok? Le genre d'un nom, en français, determine le choix de déterminant. Quer dizer que o gênero gramatical em francês, ele determina a escolha do determinante, quer dizer, se é masculino ou feminino o nome. Os artigos definidos, artigo definido, le, la, singulier e le, pluriel. Então, le, pronome masculino e la, para o feminino. E le, para os dois no plural. Artigo indefinido, un, masculino, une, feminin e de, para o plural. E os artigos, ou chamamos também de determinant demonstrativo, se, devant, consonne, na frente de uma consoante, sept devant une voyelle e sept para o feminino, o feminin, ok? Então, esses aqui são os artigos demonstrativos. Eu tô mostrando, ok? Tô localizando no espaço ou no tempo. Se, na frente de uma consoante, devant une consonne, sept devant voyelle e sept pour le féminin, para o feminino, ok? Qualquer palavra feminina é sept. Se ela tem consoante ou vogal, é certo. Les déterminants possessifs, ou aussi, on peut l'appeler les articles possessifs, mon, ma, singulier, mes, pluriel. Son, sa, singulier, ses, pluriel. Ton, ta, singulier, tes ou pluriel. Notre, singulier, nous, pluriel. Votre, singulier, veut, pluriel. Leur, singulier, leur, pluriel. A fonética é a mesma, ok? Leur e leur. Lembrando que a última consoante não é pronunciada. O leur, c'est le leur, quer dizer dele. Né? Ou deles ou delas. O leur pode ser para dele ou dela, ou deles ou delas no plural. Ok? Então, esses são os artigos possessivos,
demonstrativo, definido e indefinido. Então, temos que conhecê-los essa parte para poder saber se o gênero gramatical francês, a palavra vai estar no feminino ou no masculino. É as nossas trovoadas, ok? Trovoadas. Orage. Relâmpago não é orage. Relâmpago é éclair, ok? Éclair. Un éclair. Voilà, um bom exemplo a colocar éclair. Donc, l'orage, você sabe que é trovoadas e relâmpago são chamado éclair em francês. Attention. Plage, cage, nage, image, page, rage. Même si ils ont les terminaisons age, finissent par age, ils ne sont pas masculins. Então, eles não são gênero grammatical feminino. Plage, la plage, une plage, les plages, des plages. La cage, une cage. Les cages, des cages. Une nage. Une nage, la nage. Ok, colocar aqui embaixo para vocês. La. La nage. Ok? Une nage, la nage, pluriel des nages et les nages. Ok? Et c'est la fin. L'image, les images, d'image, au pluriel, les images ou des images. Ok? Pluriel, les images ou des images. Singulier, l'image. Une image, des images, l'image, les images, au pluriel. Plage, já expliquei que plage é praia aqui na Suíça, mesmo que a gente não tenha oceano, ok? A gente chama tudo aqui beira de lago, plage. Então, se vocês não conhecem e quiserem conhecer a Europa, não se assuste quando falar é a beira do lago, vamos lá, plage, vamos para a praia, é para a beira do lago, plage. Cage é gaiola, cage, ok? É gaiola. Nage é do verbo nadar. Donc, nage quer dizer um nado, é o nosso nado. L'image, imagem que vocês sabem. Page, page é a página, ok? Une rage. Donc, les rages é fúria, ok? Fúria, uma fúria. Rage é fúria. La nage, nage é nado, nosso nado. Les images ou des images. Então, aqui vocês têm que ter cuidado, porque essas são as exceções no gênero gramatical em francês. Todo sufixo que começa par mon, les terminaisons en mon, são masculins, ok? São masculinos. Masculin. Tous les terminaisons finies par mon. Le gouvernement finit par mon. Ok? Donc, mon, masculin. Le gouvernement, un gouvernement. Singulier. Le gouvernement, singulier. Les gouvernements, pluriel, terminaison S. Un gouvernement, singulier. Des gouvernements, pluriel. Ok? Un monument est un monument. Le monument, les monuments. Un monument, des monuments, S à la fin. Le sentiment, sentimento. Então, o sentimento, um sentimento. Os sentimentos. Então, aqui vai ficar le sentiment singulier, les sentiments pluriel. Un sentiment singulier. Des sentiments pluriel. E on rajouta S pour le pluriel. Le paiement, que é um pagamento. Un paiement. Pluriel. Les paiements. S. Des paiements. S.
Le moment, un moment. Singulier. Pluriel, les. Moment, est-ce à la fin? Et des moments, est-ce à la fin? Ok? Si fosse les. Do pluriel, les. E de, on rajoute un S. Ok? Les monuments, S à la fin. Des monuments, S à la fin. E assim sucessivamente para os outros. Ok? Não esqueça de pôr S. Se vocês forem fazer uma prova de língua francesa para obter o DELF, DALF, vai ter tido como errado. Eles não vão nem considerar os artigos definido nem indefinido. O importante é você escrever corretamente. Enterrement, ça finit par mon. Então ele é masculino. Enterrement é o nosso sepultamento pra gente, ok? Enterrement, sepultamento. Vem do verbo enterrer, ok? Enterrer, sepultar. Então, enterrement, l'enterrement. Aqui a gente fala muito l'enterrement de vie de jeune garçon, quer dizer. O sepultamento de solteiro do garoto ou da garota. Então, eles fazem muito isso antes de se casar. Eles vão para a beira do lago, eles se deguisam e lá eles pedem dinheiro. Aí fala, enterrement de jeune fille, enterrement de jeune garçon. Então, aqui na Europa tem muito isso. Então, eles vão para a estação de trem e lá eles, né, se deguisam, quer dizer, eles se fantasiam e ali vem uns 10 grupos de colega, de copão, copina, e ali brinca e pede dinheiro os passantes para dizer que ela vai se casar no dia seguinte e as pessoas dão a quantidade que querem para um enterrement de jeune fille ou de jeune garçon. Le médicament, pluriel, medicamento, un médicament. Se fosse no plural, seria les médicaments, des médicaments, ok? Plural. Entraînement vem do verbo entraîner, que é o nosso treinamento. Entraîner vem de treinar, ok? Entraînement, treinamento. Entraînement, l'entraînement. A mesma coisa, artigo definido, seguido de uma palavra que começa por uma vogal, L apostrofe, ok? Se fosse no plural, a mesma coisa, les entraînements, lembrando que eu faço uma liaison do S com uma vogal que tem som de Z. Então, vai ficar les entraînements, des entraînements, S. Un règlement. Des règlements S, le règlement, les règlements S. Lembrando que a pronúncia é a mesma, tá? Apenas no le e de, que a pronúncia a gente tem que pronunciar como se não existisse o S. Le e de règlement S à la fin. Que pra gente seria o acerto. O acerto, règlement de compte, o acerto de contas, ok? Um règlement des horaires, um acerto dos horários. Règlement vem do verbo régler, que é acerto. Em francês significa acerto. E no que se refere às mulheres, é outra coisa, tá? É outra coisa, règle e règlement. Un élément, l'élément. Donc, é um elemento, o elemento, les éléments, des éléments, est à la fin. Le renseignement, un renseignement, les renseignements, est à la fin. On rajoute S pour le pluriel. E des renseignements. O que é para a gente renseigner? Renseignement é se informar, são informações, ok? Renseigner vem de informar. Renseigner, informar. Renseignement, informações, ok? Renseignement.
Leur enseignement, un renseignement. Então, a gente, quando você chega em algum lugar, vous allez vous renseigner. Então, vocês vão buscar informações. Renseigner é buscar informações, ok? É informações aqui. Então, vocês aprenderam que, de acordo com o gênero gramatical do nome, de acordo com o nome, determinação do nome, eu sei qual artigo que eu vou utilizar na frente dele, se ele é masculino ou feminino. Aqui nessa parte nós aprendemos os artigos masculino. A segunda parte eu vou mostrar para vocês que é a mesma coisa para poder identificar o gênero gramatical francês. Se a palavra é masculino ou feminino, a gente também vai observar literminações, que a gente fala o sufixo, né? Descendências. O sufixo, como ele termina, para poder identificar se é masculino ou feminino. Soa estranho para a gente, soa, por exemplo, le nuage, nuvem, é uma nuvem, as nuvens, mas em francês, nuvem é masculino, ok? Como fúria, la rage, é feminino. Então, há uma excepçãozinha na gramática francesa, que é extensa em exceções na gramática que muda muito. Então, eu gostaria que vocês concentrassem artigo defini lola singulier, le pluriel. Artigo indéfini, un, une singulier, de pluriel. E les artigos démonstratifs, ce, cette, cette, singulier e c'est pluriel. Ok? Como eu posso usar, por exemplo, o artigo definido demonstrativo? Então, se o artigo eu estou mostrando que é a garagem, que é garage, então eu vou colocar ce garage. Eu quero mostrar que é esse queijo, ce fromage. Eu vou pegar aqui uma palavra. Ménage, ce village, ce nuage e cet orage. Por que cet orage? Escrever aqui bonitinho, porque não tá bonitinho. Porque ele começa por, o nome começa por uma vogal. Se começa por uma vogal e é masculino, é se, ok? Então vai ficar setorraja, como se fosse junto. Então eu vou ligar o T com o O e vai ficar setorraja, ok? Como se tivesse escrito junto, setorraja. Seu visage, cet étage, outro exemplo aqui eu posso utilizar no étage. Cet étage, não é junto, tá, gente? É só na fonética que é junto. Cet étage, seu voyage, seu mariage, seu visage, ok? Agora aqui no feminino, como é que eu vou colocar no demonstrativo para mostrar que é a praia, cette plage. Então eu vou utilizar o cette, porque é feminino. Cette page, que é essa página. Cette cage, essa gaiola. E cette rage, essa fúria. Cette nage, cette image. Voilà, um bom exemplo. Pour l'image, a gente não vai utilizar cette, porque cette, só um T no final, é masculino. Então, a gente não utiliza cette, porque imagem está no... Imagem é feminino, então eu vou utilizar sete. Sete imagem, mesmo que é seguida de uma vogal.
A palavra é seguida iniciada por uma vogal. Sete imagens. Est imagem. Ok? Então, sete são artigo demonstrativo ou determinant demonstrativo dans la grammaire française. Donc, lembrando para vocês que a gente ainda está no masculino, ok? Le genre des choses masculin. Tout ce qui finit en O, ok? O. Bureau. Bureau. Da escritório. Le couteau. É como se fosse O. Ok? A fonética é do O. Le bureau. Le couteau. Carro. Então, aqui eu sei que são masculinos. Então, eu vou utilizar les articles definido ou indefinido. Le. Il est. Pluriel. Un. Et de pluriel. Ok? Le bureau. Então, posso colocar aqui le bureau. Un couteau. Le couteau ou des couteaux. Le carreau. Des carreaux. Un carreau. Então, quadrado, né? Carreau pode ser quadrado ou também pode ser azulejo, ok? Quando on parle do piso do sol, le sol é carreau. Então, é azulejo. Un carreau em azulejo. O sol é em azulejo. Tout ce qui termine en phone, tout ce qui finit en phone, les genres sont masculins, tout ce qui finit en phone, o suffixe phone. Téléphone, terminou en phone, masculino. Le téléphone, un téléphone, des téléphones, S. Les téléphones, S. Magnétophone. Masculino. Então, você sabe que tudo que termina é scope, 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 microscope, telescope. Então, aqui os carioca conseguem falar, né? Microscope, não é microscope, não, tá, gente? É microscope, telescope, como se fosse uma serpente. Ism, um ism. É masculino, realismo, naturalismo, socialismo, é feminino, ou masculino, perdão. Então, un realismo, un naturalismo, un socialismo, de realismo, de naturalismo, de socialismo. Então, é ism, ok? Todos que terminam em ism. Então, os feminino, e. Fun, scope, is. Então, vocês aprendem no mon, si, só para revisar, ok? Aprendendo tudo que termina em mon, age, age, mon, is, scope, fun, o, são des genres du nom en français ou masculin. Então, os gêneros gramaticais masculino é com sufixo e, fun, scop, is, mon, age, são masculino. Então, aqui são alguns exemplos, ok? Então, nós vimos todo o gênero gramatical, uma parte, tudo não, ok? Uma parte dos gêneros gramaticais no francês, no que diz respeito ao francês, o genre. De nom en français masculin et féminin. Espero que tenha gostado dessa explicação, que tenha ajudado vocês e poderá ajudar vocês a compreender mais a gramática francesa, para passar numa prova, no concurso, para aprender o idioma corretamente e ter o vocabulário de vocês bem rico em questão da gramática. Vou ficar muito contente com os comentários de vocês aqui embaixo. Comente, ó, foi longo. Eu não entendi muita coisa.
para mim poder ver aonde é que tá pegando para vocês, para me poder ajudar, tá bom? Então é isso. Para aqueles que estão chegando agora no canal, que viram um pouquinho do vídeo, se gostou, deixa seu like, ok? Seu joinha, comente aqui embaixo, se inscreva no canal se você não é inscrito. Eu vejo que tem muita gente que visualiza meus vídeos e que não são inscritos nos canais. Às vezes passa batido. Então, para não passar batida, aperta lá o sininho, deixa seu comentário, se inscreva. Se isso está ajudando a vocês, eu vou ficar muito contente. Obrigada àqueles que já estão me seguindo, me apoiando, meus apoiadores e apoiadoras aqui do canal, meu muito obrigada. Eu desejo a todos vocês um excelente mercredi, uma excelente journée, e on se dit à tout bientôt. Bonne journée!